sapientiam sanctorum narent populi et laudes eo 14 de agosto de 2024, quarta-feira da décima nona semana do tempo comum, A Vida dos Justos, Livro da Sabedoria, capítulo 3, versículos de 1 a 9, leitura correspondente à memória de São Maximiliano Kolbe. As almas dos justos, porém, estão na mão de Deus, e nenhum tormento os atingirá. Aos olhos dos insensatos parecem ter morrido sua saída do mundo foi considerada uma desgraça e sua partida do meio de nós uma destruição mas eles estão na paz aos olhos humanos parecem ter sido atormentados mas sua esperança é cheia de imortalidade tendo sofrido leves correções serão cumulados de grandes bens porque Deus os pôs à prova e os achou dignos de si. Provou-os como se prova o ouro na fornalha e aceitou-os como oferta de holocausto. No tempo do seu julgamento hão de brilhar como centelhas que correm no meio do canavial. Vão julgar as nações e dominar os povos, e o Senhor reinará sobre eles para sempre. Os que nele confiam compreenderão a verdade, e os que perseveram no amor descansarão junto a Ele, pois a graça e a misericórdia são para seus santos, e a visita divina é para seus eleitos. Escutaremos uma meditação escrita pelo irmão Elias, narrada por Felipe, e acompanhadas por cantos de Arpadei. Como é sábio erguer os olhos para a eternidade, sabendo que nossa vida passa sob o olhar de Deus e que somente nele encontramos o justo juiz? É fácil para as pessoas julgarem os outros, e muitas vezes elas não entendem os motivos das pessoas de fé ou dos outros? Uma pessoa que concentra toda a sua vida em Deus e na eternidade, e não se entrega às alegrias e aos prazeres deste mundo, é muitas vezes incompreensível para aqueles que aspiram ao sucesso terreno, à honra dos homens e às coisas passageiras do mundo. Eles podem até julgar aqueles que não vivem como eles e não compartilham os mesmos valores. Assim, eles não têm olhos para ver como as pessoas que eles desprezam são realmente aos olhos de Deus. Mas a verdade não permanecerá oculta. No mais tardar, na eternidade, tudo será revelado sem o menor engano. E os olhos dos insensatos que achavam que podiam julgar tudo de acordo com sua própria filosofia de vida serão abertos, e eles verão a realidade Sob a perspectiva de Deus. Talvez sejam exatamente as pessoas que eles desprezaram que serão justificadas por Deus e cujas vidas se mostrarão valiosas aos seus olhos, enquanto eles mesmos não usaram os talentos que o Senhor lhes deu para o bem e portanto não poderão se apresentar diante dele. Mas não há necessidade de concentrar a atenção nessas pessoas. Embora a caridade cristã certamente nos exorte a orar por elas, para que acordem e não tenham que comparecer impenitentes perante o tribunal de Deus. Em vez disso, nosso olhar deve estar voltado para Deus, e nossa preocupação deve ser cumprir conscientemente a tarefa que Ele nos deu. Uma vida na graça de Deus, ou seja, a vida dos justos, brilha como o sol, quer os outros percebam ou não. Ela brilha diante de Deus e dos seus, e é um grande conforto para nosso Pai Celestial. Já aqui, durante sua peregrinação por este mundo, os justos estão nas mãos de Deus. E tudo o que eles experimentam e sofrem serve para purificá-los no crisol de seu amor, para que possam ser aceitos como uma oblação plenamente válida na eternidade. No tempo após a vinda de Cristo, diríamos que nosso sacrifício está unido ao sacrifício perfeito de Cristo na cruz, e nosso Pai o aceita com prazer. Se já aqui na Terra, nossa vida revela seu significado mais profundo quando vivemos na graça de Deus, na eternidade ela será revelada em todo o seu esplendor. Então poderemos contemplar Deus, veremos nossa vida através de seus olhos e receberemos de suas mãos a justa recompensa. Se tivermos completado nossa vida na graça de Deus, Rendendo-nos e servindo ao nosso Rei, então ele será nosso Rei por toda a eternidade. Nunca mais sentiremos a menor tentação de nos afastarmos dele. Nosso Pai tem o prazer de nos inundar superabundantemente com seu amor enquanto estivermos na Terra. Se abrirmos bem o coração e confiarmos nele, viveremos na verdade e a reconheceremos cada vez mais profundamente se nosso amor por ele tiver sido aceso e nutrido dia após dia com todos os dons sobrenaturais que deus nos oferece no caminho de seguir seu filho então também seremos capazes de permanecer fiéis a ele até o fim sua graça e misericórdia sempre nos acompanharão e mesmo que sucumbamos às nossas fraquezas, a mão do Pai nos levantará e nos incentivará a continuar em nosso caminho. O santo que é comemorado hoje no novo calendário litúrgico São Maximiliano Coube é um daqueles em quem a graça de Deus se manifestou em superabundância. O espírito de fortaleza o levou a oferecer sua vida no campo de concentração de Auschwitz, em lugar de um pai de família que havia sido condenado à morte. Com que alegria o Pai Celestial deve tê-lo recebido em seu reino eterno, e como deve tê-lo recompensado! Uma vida a serviço do Senhor, e uma morte que glorificou a Deus. Que graça! O verso de entrada que ouvimos hoje diz, os povos proclamarão a sua sabedoria, e a Assembleia vai celebrar o seu louvor. Seu nome dura através das gerações. Sancti it loud it